La historia que voy a contar fue escrita por un escritor israelense llamado Kobi Levi. Y él cuenta así, que había un empreitero que hacía reformas llamado Alberto Galil. Y ese empreitero, na verdade, tinha un muy buen nombre. Cuando él daba una palabra de iniciar el trabajo, iba a iniciarlo. Cuando iba a concluirlo, iba a concluirlo. Y no solamente eso, sino que también lo que era combinado con él, él siempre acrecentaba más cosas que no estaban combinadas en el bolso de él. Él no estaba preocupado si precisaba colocar más una tomada, si precisaba colocar más un punto de internet, si precisaba colocar más concertar una persiana que no había sido combinada. Todo eso siempre él hacía más. ¿Por qué? Porque él recibió eso de su pai, también empreitero. O pai, uma pessoa simples, lá nos anos 50, no estado de Israel, ele chamava David, conhecido como Davideco, Davideco Galil, conhecido empreiteiro. E antes de falecer, ele diz para seu filho Alberto, olha, você seja honesto, e não seja somente honesto, sino que quando você vai, se alguém vai brigar com você, um de seus clientes vai brigar com você com dinheiro, não briga, por dinheiro não se briga, dinheiro vai, dinheiro volta. Importante es un nombre que siempre sea el mejor. Y así, un día, este Alberto Galil, después que falleció su pai, que él también concertaba sinagogas y concertaba, hacía cualquier tipo de trabajo, Leilun Ishmat, en memoria de su pai, Hatzi Hinam, mitad de preso, cobraba para sinagogas, todo eso hacía en honra a su pai. Y Alberto Galil, así conocido, un día recibe un teléfono de un sujeto, un famoso comerciante en Jerusalén, en Jerusalén, llamado Charlie Beston. Así llamaba Charlie Beston. Este Charlie Beston tenía varias lojas, varias, na verdade, verdulerías, que era muy común en la época, apenas verdulerías. Y entonces él tenía varias en Jerusalén, era realmente un sujeto adinerado. Y él llama a él y nuestro amigo Alberto, él pega a su pirúa y va para Jerusalén. Se encuentra con Charlie lá na puerta. Él acabó de comprar un apartamento para su segunda filha que iba a casar. Y dice, yo quiero una reforma aquí, en todo este pequeño apartamento. Y él va, volta, Alberto olha para aquí, olha para la izquierda, ve, dice, para você, eu vou fazer isto por 5 mil dólares. Na época, 5 mil dólares, trabalho fechado. E você, em 10 dias, recebe todo pronto o serviço. Ok. Charlie Beston, também um homem de honestidade e um homem conhecido de negócios, ele tira 2.500 dólares e diz, aqui está 50% de seu trabalho. Quando finalizar, vou pagar o restante. Muito bom. Não passaram nem 10 dias. No nono dia, nosso amigo Alberto Galil chama o Charlie e diz, já está pronto. E Charlie chega em casa, chega no apartamento e realmente ele fica, uau, ficou boca aberta do trabalho que ele fez. Inclusive ele trocou uma persiana que estava travada, trocou uma maçaneta aqui que não estava, no... e ele fez serviço, realmente você tem um bom nome. Muito bom. Diz Alberto para Charlie, na verdade que eu fico feliz, que você ficou contente com o trabalho, mas se lembra que falta ainda os outros 50%, os 2.500 dólares para completar o serviço. E aí o Charlie muda, Charlie Besto muda seu rosto. ¿Quién se está hablando? Yo pagué todo adiantado para você. 5 mil dólares yo di para você a 10 días atrás que você me está cobrando. No acredito. Vocês dicen que você tem bom nome. ¿Qué bom nome es eso? ¿Se quiere pegar de mí más dinero do que ya tinha combinado? Y Alberto Galil, no comienzo, le dice, olha, tal vez você tenha esquecido. Pensa melhor. Eu di, você me dio apenas 2.500. Faz as suas contas. Yo no preciso ni pensar. Eu estou com certeza que eu dei os 5 mil para você. Quando o sujeito ficou assim, nosso querido Alberto, ele lembrou do testamento de seu pai.
Diz, por dinheiro se não briga. Dinheiro vai, dinheiro volta. Diz, tá bom, sabe o quê? Tchau, eu vou embora. E que Deus te abençoe. Ele foi embora e ainda por cima, passa alguns dias e ele escuta que este nosso amigo, Charlie Beston, ele tinha começado a fofocar em cima dele, olha, falando mal dele, este Alberto quis roubar de mim, quis pegar mais dinheiro, não tinha combinado. E Alberto Galli, num momento, pensou realmente, ele não quer pagar, que não pague, mas ainda fofocar e tirar mal nome. Mas diz, ele é Vatran, ele abre mão a Kadosh Baruch Hu, ele sabe o que faz. Muito bom, Hashem sabe o que faz. Rabotai, passaram-se 18 anos, assim corta este escritor Kobi Levi. Passaram-se 18 anos. Já Alberto não era tão jovem. E de repente, uma noite, ele está com sua esposa em casa, lá em Tel Aviv, e batem na porta da casa. Sim, quem é? Disse, eu sou Rachel. Chega uma moça, uma senhora, jovem. Disse, eu sou Rachel, filha do Charlie Beston. E eu estou trazendo para o senhor aqui $2,000. Que meu pai ficou devendo para o senhor $2,500. Está aqui. Está aqui. E na verdade, meu pai tem internado há muitos dias, há muitos, muitos dias. E ele quer pedir desculpas de você. E gostaria que você visse comigo para o hospital em Jerusalém. Noite, frio, inverno. Nosso amigo Alberto Galli pega o envelope. Ele entra na sua perua e vai atrás do carro da mulher em direção ao hospital. Quando chega no hospital, a filha de Charlie, a filha de Charlie Beston, se aproxima do ouvido do pai, e o pai estava meio assim, sonolento, de tantos remédios, agora vamos ver a história, e diz para ele no ouvido, aqui está, Alberto chegou, Alberto Galli chegou aqui. Ele faz um esforço, abre seus olhos e diz, Alberto, meu amigo, desculpa, eu peço desculpa, eu ainda falei mal de você, que você era o ladrão, mas na verdade o ladrão era eu, e eu quis roubar de você. Eu quero te pedir desculpas por todos esses anos de sofrimento que talvez você sofreu por minha causa. Diz Alberto para ele, olha, que Hashem te mande refuah shlemah, mas eu já perdoei você há muito tempo atrás. Muito obrigado, Alberto, porque você te perdoado. Terminou de dizer essas palavras e ele adormeceu. Saem da sala onde ele estava internado e ele se encontra a Rachel, a filha deste senhor Charlie. Ele vai falar, diz, eu queria que o senhor falasse com o médico, Netan Eliavin. O médico se chamava Netan Eliavin, médico da UTI. E diz este doutor Netan, ele diz para o Alberto, sabe de uma coisa? Eu vou te contar uma parte da história aqui. O Charlie, já há muitos meses, ele pegou uma doença final, terminal, uma doença terminal. E já há alguns meses, quase um ano, que todos os seus órgãos pararam de funcionar. Está todo conectado com máquinas. Ele não funciona praticamente, se você desligar ele, acaba morrendo. E normalmente, de acordo à medicina, uma pessoa na sua situação, por mais forte que seja, aguenta 1, 2, conectado assim com máquinas, só sobrevivendo pelas máquinas, 1, 2, 3, 2 semanas no máximo. E parece que tem alguma coisa que não deixa este sujeito morrer. E agora, diz o doutor, a filha dele vai te contar a continuação da história. Há uma semana atrás, chegou um Rav, conhecido do Charlie, veio visitá-lo. Um rabino importante de Jerusalém veio visitá-lo, Charlie. E quando o médico comentou a situação para ele, o médico disse, assim mesmo? Que como se fosse que alguém não está deixando ele morrer. Então o rabino, em algum momento que ele, o Charlie, acordou, diz para ele, Charlie, lembre-se, talvez você provocou algum prejuízo para um judeu. Talvez você procure um prejuízo para o Yudi.
E isso está provocando, através do refúgio de mar, você vai ter, se vai ter. Lembra, pensa, pensa. Depois de duas, três horas, o Charlie se lembra. Sim, eu me lembrei. Alberto Galili. E comenta a filha para ele. Diz, hoje, ontem aconteceu isso. Ontem, ele se lembrou. Hoje, juntamos o dinheiro com meus irmãos, porque meu pai já está hoje falido, já não tem poses, acabou, não tem mais dinheiro. Nós juntamos o dinheiro com nossos irmãos, $2,500, e eu fui te procurar. Para que meu pai descanse e pare de sofrer. Não precisa nem falar, diz o escritor Covelibre, que nessa noite, Charlie Beston faleceu. No dia seguinte, nosso amigo Alberto Galil vai no enterro. E ele encontra lá um dos netos desse senhor Beston, que ele viu que era rabino, medio abrej, e diz, sabe o quê? Chamou ele, um neto dele, e diz, olha, seu pai, seu avô era uma pessoa muito querida para mim. Pegue esses $2,500, né? E você faz o melhor que pode, Leilui Nishmat, em memória de seu avô. Compre livros, estude, organize estudos. Aqui tem, está aqui, na mão. Dessa história impressionante, nós concluímos o seguinte. Este homem, Charlie, teve mérito. Que do Shamaim não deixaram ele morrer até ele não consertar o problema com... Por quê? Porque realmente, como ele disse na conversa com Alberto no hospital, que o Yetzer Hará pegou ele nesse momento. E ele, na verdade, era um sujeito honesto durante a vida. E uma vez teve um tropeço, então do Shamaim se apiadaram dele. Meus caros amigos, estamos antes de Kippur. Estamos antes de Kippur. E diz a Gemara Masechet Yomá, Daf Pehe, Averot de Ben Adam le Javeró en Yom Kippurim Mejaper. Os pecados entre homem e seu semelhante Yom Kippur não perdoa. Você pode chorar, jejuar, fazer inclusive Ta'anit Dibur. E você pode fazer tudo o que você quiser. Sentar no chão se quiser também. Mas se você tem um atrito com alguém, Yom Kippurim lo Mejaper, se você não pedir desculpas e perdão de seu amigo. É grave. E nas coisas de Ben Adam le Javeró, como diz o Hafetz Chaim, Ben Adam le Javeró é fogo, é como mexer no fogo. A pessoa é punida aqui no Olam Hazé. E de acordo com o Mikhtav Me'eliyahu Rav Dessler, no Chelek Aleph, no primeiro livro dele, na página 263, não vou ler para vocês para não me prolongar, está escrito praticamente claramente que se a pessoa tem problemas com os outros em Kippur e ele não pede desculpas, também os outros pecados, Ben Adam Lamakom, entre ele e Hashem, também não são perdoados. Então, o que nós temos que fazer agora para ganhar um perdão absoluto, completo e perfeito, qualquer atrito que a pessoa tem com os outros, seja seu irmão, seja seu vizinho, seja seu sócio, seja seu amigo, conhecido, qualquer Yehudi, vá e faça as pazes. Agora, antes de Kippur, que é seu costume também na noite de Kippur, que tem Keilot, que pronuncia no Mahalnu, que todo mundo grita, perdoamos, que cada um perdoa o outro, mas isso não é suficiente quando tem uma coisa específica. A pessoa que ganhar o perdão total em Kippur, tem que ser limpo, Ben Adam le Javeró. Limpo, Ben Adam le Javeró. Vamos fazer isto e aí sim vamos ganhar o perdão total em Kippur. Que nós ganhemos essa capará completa em Kippur. Se Javé capará e que Motzaé Kippur a gente tenha ficha totalmente limpa para o início do novo ano. Disculpe, Shanim Rabot.